Oi pessoal, eu sou a Clara Carpegiani, CEO das receitas mais fáceis do mundo! E sejam muito bem-vindos ao meu canal no YouTube! Antes de começar o vídeo, não se esquece de se inscrever, ativar o sininho, deixar um like e um comentário aqui embaixo da próxima receita que você quer. A receita de hoje vai ser num formato um pouquinho diferente. Eu tô na minha sala, não tô na minha cozinha. Isso porque, na verdade, tá fazendo um ano desde o meu intercâmbio pra Portugal. Por isso decidi trazer uma receita típica portuguesa, o bom bocado. E enquanto eu faço a receita, eu queria contar pra vocês um pouquinho como é que foi a minha história, como é que eu comecei a cozinhar e por que eu me apaixonei tanto por isso. Então, apertem os cintos e vamos nessa! Para essa receita, vamos utilizar meia lata de leite condensado, 2 ovos, 100 gramas de coco ralado, 50 gramas de açúcar, 25 gramas de queijo parmesão ralado, 25 gramas de manteiga ou derretida ou em temperatura ambiente, 75 gramas de farinha de trigo e um pouquinho de manteiga para untar sua forminha. Essa receita de bom bocado é bem fácil, que nem todas as outras aqui, né? É só misturar todos os ingredientes, colocar nas forminhas e levar para o forno pré-aquecido a 180 graus por uns 20 minutinhos. Então, né? Essa história toda, na verdade, começou lá em 2019. Tava na minha faculdade, tinha acabado de terminar o meu relacionamento de quase 2 anos. Ele era da faculdade também. Então, assim, a última coisa que eu queria era voltar pro próximo período e encontrar o meu ex. Decidi, então, né, fazer um intercâmbio. Tava procurando as universidades e, na verdade, no último dia de inscrição, consegui me inscrever pra ir pra Portugal. Escolhi uma faculdade que eu sabia que os meus amigos estavam lá, tinha alguns brasileiros que eu conhecia. E decidi. Por que não, né? Vai ser legal. Então, 28 de janeiro, peguei o meu voo e cheguei em Portugal. Cheguei no Porto, onde eu ia morar, que era onde era a minha faculdade. Onde acabou que eu nem passei tanto tempo, porque logo depois começou a pandemia. E na verdade é até uma história engraçada, porque assim, tudo fechou 15 de março. E nisso eu tava viajando, porque assim, é claro, você entra na Europa, a primeira coisa que você quer é conhecer ela toda. Acabou que assim, consegui conhecer Madrid e Londres. E quando eu tava voltando de Londres, era 15 de março, tudo fechou e eu tava voltando de Londres. O Reino Unido foi um dos últimos países a fechar as fronteiras, então eu consegui, né, tranquilamente voltar pra Portugal. Mas deu um pouco de medo, minha família aqui ficou assim, volta logo. E voltei, deu tudo certo. Só que aí, na verdade, a minha família é portuguesa. Então a gente tem um apartamento lá que os meus avós sempre vão uma vez por ano. Só que não é no Porto, é em Aveiro, que é uma cidade um pouquinho menor. E aí, acabou que quando eu voltei, eu tava pagando aluguel no Porto, falei, não quero mais isso, vou lá pro apartamento dos meus avós, não faz nem sentido, né, eu tá pagando aluguel. E fui pra lá, peguei o comboio, que é o trem, fiz a minha viagem de 1 hora. Acabei pegando o comboio errado, fui pro lado errado, ainda não sabia, não tava acostumada, mas deu tudo certo. Cheguei no meu apartamento, lá fiquei, tendo aula online, falando com os meus pais, só por Skype, WhatsApp, e na verdade, fiquei muito sozinha. Tava muito sozinha. Acabou que no Porto, né, eu tinha feito algumas amizades, só que eu tinha ido a 1 hora de distância. E assim, em época de pandemia não tinha como, né, a gente ficar indo e voltando. Então eu fiquei muito sozinha lá em Aveiro. Um dia, conversando com a minha mãe, eu tava fazendo uma dieta low carb na época, comecei a cozinhar. Comecei a postar. Eu fui pro TikTok, comecei a postar os vídeos lá, e aí acabou que um belo dia, tava fazendo uma receita com frango, e foi meu primeiro vídeo viral no TikTok. Bombou, acabou que a receita com frango mesmo, nem deu certo, mas o vídeo deu tirando o nervo do frango, deu assim, acho que tá com certeza com mais de 7 milhões agora. Mais um vídeo pra vocês, deu tentando tirar o nervo do frango, eu boto o nervo entre os as perninhas do garfo e puxo com papel toalha e ele sai inteiro. É incrível. Assim, foi bizarro. Foi da noite pro dia. Eu não tava esperando. Nunca esperei crescer fazendo isso. Mas cada vez mais os meus seguidores, né, iam pedindo receitas diferentes. Acabei abandonando low carb, indo pras receitas normais. Comecei a crescer.
Hoje cheguei a 500 mil seguidores, já tô até com mais. Sou premium creator no Pinterest. E, gente, cheguei a 30 mil também no Instagram, que pra mim, nunca, nunca, nunca eu ia imaginar que isso fosse ser possível. Assim, perrengue, até que teve, né? Deu problema na minha máquina de lavar, e aí foi um técnico lá em casa arrumar a máquina. Quando ele saiu, 5 minutos depois, eu recebi uma ligação no meu celular, e eu assim, que é isso? Era um cara querendo saber se ele podia ficar com o meu celular, continuar em contato comigo, e o que eu ia fazer, né? O cara já sabia até onde eu morava. Mas enfim, falei muito, eu sei, me perdoem. Mas é isso, a massa já tá numa consistência que a gente quer. Agora, é só colocar nas forminhas e levar pro forno. E olha que lindo que ficou! Deixei ele douradinho por cima, porque é assim que eu gosto. Ele fica super crocante e uma delícia. Ele ficou tão cheiroso que ele, na verdade, tá me lembrando muito a minha família portuguesa, que, nossa, é o que eu mais sinto falta lá de Portugal. A gente se aproximou muito nesse tempo que eu fiquei lá, porque, assim, não podia sair, não podia viajar. Então, assim, os almoços que a gente fazia juntos eram muito especiais pra mim. Espero que vocês tenham gostado dessa receita mais do que especial pra mim. E não se esquece de se inscrever, ativar o sininho, deixar um like e um comentário aqui embaixo da próxima receita que você quer. E até a próxima! Vou chorar.